Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar a minha coleção de slimes. Eu tô com uma ajuda aqui pra me ajudar a pegar as slimes, né? É a Grazi, pode entrar. Ela vai me ajudar entregando as slimes porque elas estão bem ali. Ela vai passar aqui agora pra pegar algumas pra me pedir. Eu quero azul com bolinha de isopor. Isso. Essa é a primeira slime, gente. Ela tá muito boa. E olha o tamanho dessa slime. Ela tá muito grande, não tá, Isa? Ou Isa não, Grazi. Tá. É o costume com outra amiga minha. E, gente, ela tá tão butter. Sem explicação. Essa slime tá perfeita, não tá, Grazi? Aham. Eu acho que é a minha favorita. Vamos pra próxima slime. Você pode me dar essa. Olha, esse gloss. Não existe gloss melhor, porque não é possível. Olha esse gloss. Tá perfeita. Assim, gente, se alguém tá me perguntando quando que vai ter o próximo app da série, podem ficar tranquilos que em breve vai ter. Olha isso, como tá gostoso. Tá perfeita essa. Ela é o rosinha, ó. Ela não tem bolinha de isopor. E ela é gloss, definidade gloss. Próximo slime. Essa roxa fluffy. Essa aqui é uma slime roxa com bolinhas de isopor e glitter dourado. Isso. E ela é fluffy. Muito boa, né, Grazi? Aham. Ela tá... Que nota, Grazi, esse slime? Essa eu dou 9. Eu também dou 9. Gente, essa slime aqui ganha nota 9. A slime azul ganha 10. E a slime gloss ganha 8,5. Essa aqui ganha 9. Essa fluffy maravilhosa. Próxima slime. Queremos slime, queremos slime. Essa daqui. Ela é a base branca, galera. Base branca, né? E ela é com massa de viado. Ela é butter. Não tão butter, mas ela é butter, tá? Definidade butter. E eu acho que a minha nota pra ela é 9,5, porque ela é muito boa. Qual é a sua nota, Grazi? Eu acho que eu dou 9,2. E qual é a sua nota pra slime gloss? Pra aquela gloss, a gloss que eu mostrei. Deixa eu ver. Eu acho que dou 8,5. 8,5 também, né? Essa aqui é a minha butter. Minha não, né? Porque eu tenho várias butter. Vamos para a próxima slime. Queremos slime. Essa é glitter slime gloss. Ela é glitter slime. Que tem muito glitter vermelho, né? Dá pra perceber. E ela é gloss. Só o clique já dá pra perceber tanto que ela é gloss. Ela é muito gloss, gente. E ela contém bolinha de isopor. Definidade gloss. Eu dou 9,5, porque ela é muito boa. Ela é muito molinha, sabe? Ela é muito gostosa. 9,5. E você, Grazi? Eu dou... Eu acho que eu dou 9,8. 9,8 porque ela é muito boa. Eu dou 9,8. 9,9. Porque ela é ótima, só que ela não é melhor que a azul. Por isso que é 9,9, né, Isa? Isso. Vamos para a próxima slime. Queremos slime, queremos slime. Amor, que a gente não sabe fábrica de slime. Fábrica de slime. Essa aqui é a mais bonita. Ai, gente, olha essa bonita. Mas Não, não prefiro existe. essa daqui do que essa. Eu não sei. Essa aqui é. Comente aqui É a embaixo melhor. se vocês preferem essa do que essa. Eu prefiro Essa muito é muito essa, boa. gente. Essa daí, gente, eu acabei de terminar de arrumar. Ela, ninguém gostava dela. E eu arrumei e todo mundo ama. Galera, sério, essa aqui tá com a textura da bolinha de isopor. Tá, não vamos linda, comentar mais muito dessa, porque boa. nós já comentamos sobre ela. Agora vamos pra essa, que era a nossa favorita antes daquela. Aham. Porque, assim, a gente conseguiu arrumar aquela ali e ficou perfeita. Ó, essa aqui, definidade butter. E ela tem glitter verde e vermelho. Verde. Verde. E não tem bolinha de isopor. Se tiver uma bolinha de isopor aqui, por esse caso, é porque aqui na mesa tá cheio de bolinha de isopor. Porque caiu, né? Cheio não, né? Tem umas 15 bolinhas só. Não é muita. Tem um pedaço de slime ali, meu Deus. Essa butter eu dou nota 10, porque ela é muito boa. Eu também. Ela é boa também. Já não.
Então vai ser essa. Próximo slime aqui, ó, que a Grazi me deu. Glossy. Glossy Fluffy, porque ela é meio glossy, ela é meio... E galerinha, comentário, rapidinho. Essa aqui tá meio durinha, né? É porque a gente ainda não arrumou ela, mas quando arrumar ela vai ficar, ó... Também vai ficar melhor que essa. Não sabemos, vai que fique. Porque ela já tava melhor. Bem antes, ela tava muito boa. Só que aí... Ah, gente, se vocês querem saber a quantidade de massa de EVA que eu coloquei na azul, é a única que eu lembro. Mas eu lembro que eu coloquei 3 azul, 3 E massas uma- azul e uma rosa. E uma rosa forte, né, Grazi? Uhum. E Só que essa aqui? ela pensava que ia ficar Muito roxo. ruim. Eu jurava que ia ficar roxo. Só que aí acho que o azul era muito forte. Deixa eu colocar. E tinha 3 azuis. Aí, olha, gente, essa ela é azul. Olha, Definidade. Essa Aham. cor, 3D. Definidade glossy, que ela é glossy butter, na verdade. E ela tem bolinha de isopor azul pra combinar com uma cor. Qual é a nota, Grazi? Essa aqui, eu dou 9,8, porque Eu também. ela é boa demais, mas também ela não é perfeita. É, eu dou Mas ela é muito boa. Eu dou 9,5. Tipo, as que eu dei 10 é porque elas são literalmente perfeitas, né, Grazi? Essa aí eu dei 9,5 porque eu nunca, por causa que ela... Ela mal tocou, né, na verdade, assim, ela nunca sério, tocou. é sério, eu já toquei sim. Eu dou 9,5 até agora. Eu não consigo dar 9,5 pra ela. E eu não consigo. Próximo mais slime! Tá bom. Deixa eu ver. Vai ser essa daqui. Slime Ah, pode da próxima trazer com o potinho, que fica melhor. Gente, deixa eu mostrar aqui. Todas essas slimes têm esse recipientezinho aqui, Aqui, ó. Todas mesmo. ó. Toda não... Ah, não, essas daqui não, já fui, né? Ó, tem esse potinho, tá? Agora vamos mostrar. Essa aqui... Não. Olha, essa aqui, gente, ela é um verde mar, porque ela não é azul, isso aqui é verde mar, né, Grazi? E ela tem glitter dourado, vermelho e verde. Dourado, vermelho e verde. E ela tem bolinha de isopor azul e a definidade é glossy. Minha nota pra ela é 8,5, porque eu amo ela, mas ela tá ganhando 8,5 hoje. Eu também sou 8,5. Isso, gente, nós duas demos 8,5 pra essa. Queremos mais slime, queremos mais slime. Continuação. Gente, eu não sei se vai ter continuação desse vídeo, porque eu acho que vai ficar muito longo. Essa aqui, essa né? Ai, essa aqui eu quero mexer, me dá. Ai, não dá pra dar. Ai. Essa aqui é melhor. Essa aqui é muito boa, muito boa, muito boa. Ela é butter, mas ela não é tão butter, na verdade. Porque ela só tem uma massa de EVA. E olha o tamanho dela pra uma massa só. Mas ela é butter mesmo assim. Só que ela não faz muito bem o butter em si. Mas ela, assim, ela tem textura de butter, né? E ela é branquinha, gente, porque ela é base. Que eu vou usar pra fazer slime. Mas, assim, é considerada uma slime. E ela já tá mexendo na próxima slime. Ignorem. E por incrível que pareça, essa slime desse tamanho cabe nesse pote, gente. Olha isso. Ela cabe. E sobra em bichaça. Verdade. Mas tem um ali que não sabe. Próxima slime é essa aqui, que ela é vermelha. Essa slime ela é vermelha e ela é glossy butter. Glossy. É glossy butter. Porque ela é muito butter, mas ela é muito glossy ao mesmo tempo. Não tem como explicar. Porque ela é reluzente, né, Grazi? Ela é muito reluzente. Só queria deixar um recado. Ela vai ter mais uma, que é essa butter. Butter não, né? Clear. É, clear, só por causa que ainda Ela ela tem que tá esperar. Esperando. Ó, eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu vou pegar ela, mas assim, eu não tava muito afim. Ó, essa clear aqui. Tá. Entendeu? Mas já acabou mais ou menos o clear, né, menina? É porque eu estraguei o negócio do clear. Mas eu vou deixar ela 3 dias descansando, tá bom, galera? Mais 3, ia ficar menos, mais 3. E essa aqui, ela é glossy butter, porque ela é butter e ela faz, ó, muito clique, né? E ela tem bolinha de isopor azul. Tem mais alguma slime? Gente, essa aqui. Nossa, essa aqui. Que parece com as outras, só que ela é diferente. Ela parece com a outra mini base. Uhum. Eu não sei, eu acho que ela já foi de base. Será? Acho que já. Eu acho que foi essa que foi. Não, essa daí não foi. Então, bora trocar, galerinha. É por causa que eu tô meio que confundida. É porque a gente confunde. Essa toda branquinha, ó. Gente, se a gente já tiver mostrado as slimes, a gente já tá em outro mundo. Estamos no mundo da lua e a gente não tá mais entendendo nada. Tá, essa aqui, branquinha.
tá muito boa também. Mas eu dou 7. Eu dou 7,5. Isso. Então, galera, essas foram as minhas slimes. Espero que vocês tenham gostado. Agora, fique aí com um videozinho das minhas slimes, tá? Essas são as slimes. Gente, essa aqui tá sem tampa, releve, mas tá bem ali a tampa. E aqui tem um bicarbonato de sódio. E aqui são as massinhas de EVA. Pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, clique em gostei e se inscreva no canal. Um beijo pra você. Tchau!